atípica, ela, na maior parte do tempo, ela é sozinha. Então, o maternar atípico é bastante desafiador, mas muito prazeroso. Descobri que eu tinha endometriose. Nesse meio tempo, morei fora do país. E mesmo assim, mesmo nesse país, eu tentando, fazendo tratamento para poder engravidar. Nunca deixei de trabalhar, sempre CLT, porque o empreendedorismo ainda não tinha ficado. E quando eu voltei da Espanha, a gente morava lá, eu comecei a trabalhar numa indústria, fiquei muito pouco tempo lá, porque o meu desejo de ser mãe era muito maior do que a realização profissional. Por isso que nós falamos muito sobre empreendedorismo. Porque às vezes a gente confunde um monte de coisa. Quantas vezes eu atendi pessoas no Sebrae que eu falava assim, você já tem um CNPJ? Não, só tenho o MEI. E o MEI é um CNPJ.